Eu não lembro como é que começa um vídeo, faz muito tempo que eu não gravo. Fala, nega, eu sou o Lucas, seja bem-vindo pra mais um vídeo. Meu Deus! Com mais um vídeo de Roblox. Esse botão é errado. Deixa em primeira pessoa. Abriu aquele negócio. Calma aí, você tá falando que não gravou? Você já jogou Minecraft alguma vez na sua vida? A minha voz não tá muito baixa não, né? Entendeu, chefe? Entendi, tá com a 2 FPS. Eu acho que tá um pouco lagado. Doido. Calma aí, doido. É, o meu tá travando. O negócio demora pra dropar. A sua voz tá congestionada. Ai. Tá tendo, viado. Eu tenho que achar comida, eu tô com fome. Carai. Calma que eu tô fazendo o básico do básico do básico. Ah, sim, é tudo vai. O básico. Mano, o meu tá travando. Tá 3 FP. Roubei. Cadê você, porra? Cara, eu achei porco. Vou matar porco. Eu tô aqui pegando preda, doido. Cadê? Eu quero roubar as predas. Moleque. Eu tenho um amigo. Que quando eu chamo ele, a primeira coisa que ele faz é matar porco. Achei carvão. Achei um carvão. Oh. Eu achei um carvão. Bom, aí, tô achando que você acha. Eu sei lá, um. Mano, o que você fez? Você arrumou? Você fez uma cratera. Caramba. O que eu fiz? Não tem nada. Eu não gostei desse lugar. Eu quero que esse lugar exploda. Eu vou embora. Eu posso matar a ovelha? Mata? Achei uma ovelha. Tô feliz. Caramba, não vem mal vaca. Vai ser uma abelha. Eu achei um. Uma. Como assim, velho? Eu achei uma caverna. Eu sou muito ruim. Eu achei uma caverna gigantesca, mas eu não vou explorar não. Que susto! Docenha, me dá um PlayStation 5? Plano é o seguinte. Pega uma abóbora. Uma abóbora e fechou. As abóbora. Agora vai explorar um. Cacai aí, né? Cara, que construção é. Foi o Fox que construiu, mano. Que construição. Creeper. Caramba, travando. Ai, mano, porra. Se quiser, nós pode ir pra outra versão. Se você quiser gravar no meio. Não. É que eu tô em duas calmas ao mesmo tempo. Ai, eu vou morrer. Meu Deus, meu Jesus. Cristo amado. Doce. Ratinho. Moleque. Meu Deus! Oh. Pois é. Ei, tem uma legião. Mano, os fãs do Felipe Neto estão me seguindo. Não. Caralho, houve uma explosão. Calma. O que você fez aí, velho? Eu vou subir em uma árvore. Eu vou subir em uma árvore. Você tá dormindo? Calma aí. Você tá menino? Não.
Docenha, me salva. Docenha, me salva. Eu tô fazendo juras. Não tenho 500. Mano, isso aqui tem que ver. Isso aqui tem que coisa? Tá tão difícil. Vampiro. Calma, se liga no plano, pai. Vampiro. Se liga no plano, pai. Você tá onde? Eu tô aqui na beirinha da praia. Ó, se liga que o pai tá onde? O pai vai fazer uma cama. O pai fez vai uma. Vai dar aqui, é, mano. Palavras lindas. Fala. Ó, seguinte. O pai vai dormir debaixo de uma terra. Porque é assim que o Brasil funciona. Tô dormindo. Barraco. Dorme aí na moral pra não te passar, senão eu vou morrer. Ó. Clarinho aqui. É bom mesmo. Bom dia, Brasil. Eu posso adotar um porco? Como é torcer pro Vasco da Gama? Só sei que o campo. Não sei. Paranauê. Vem cá. Eu tô numa praia. Você tá na Bahia? Passa as coordenadas, né? Aí, vamos ver. Você? Você? Oi, me passa suas coordenadas, por favor. Oi. Coordenadas, não. Porta F3. F3. Eu sei. Nossa, beleza também. Não vou ensinar mais. 169, 169, 168. Cacete, mano, tá longe. Calma. 169 o que, não? Eu tô no mesmo lugar. Ah, mas você tem que levar em conta que eu moro no Acre, não sei como é que fica as coisas. 169 o que? É. 169. 963 menos 163. Só vai ser travado pra casa. Mano, eu acho que eu não sei onde você tá, não. Mano, depois eu vejo onde você tá. Enfim, como meu PC tá chorando pra cacete. Enfim, galerinha, deixa seu like, compartilha com os amigos e se inscreve no canal. É, deixa o gostei e falou.